temos mais uma oportunidade de estar no centro dessa discussão. Nesses 3 dias, recebemos cerca de 1.500 gestores, atores da saúde num todo do estado de São Paulo, mais de 300 municípios, mais de 200 secretários municipais aqui presentes, fazendo essa discussão das boas práticas, das práticas mais eficientes, as visões de otimização de recursos nas áreas da saúde.